Oi, minhas filhas, hoje eu vou trazer mais um treinão para vocês em casa. Na verdade, eu não tô no meu quarto hoje, eu tô aqui na academia, mas tudo que vocês precisam é de um par de halter, um par de anilha ou peso caseiro, se você tiver um saco de arroz ou qualquer coisa. Eu trouxe aqui dois pesinhos de 5 quilos, eu só vou usar em dois exercícios, então é bem tranquilo. E também eu tenho um step, se você tiver na sua casa, qualquer tipo de degrau, se você estiver na praça, usa o banco da praça, usa uma escada, ou você pode fazer no chão sem problema nenhum. A gente vai fazer um método que eu gosto bastante, que eu tenho utilizado geralmente nos meus vídeos, que é o método Tabata. Isso significa 20 segundos de exercício e 10 segundos de descanso. Eu gosto muito, muito, muito desse sistema, desse método, porque ele é comprovado cientificamente que queima muita, muita caloria, muita gordura, mesmo depois que você acaba o treino. Então você vai ficar aí até 48 horas queimando a caloria, queimando a gordura que você vai fazer aqui nesse vídeo. Sim, é verdade. Põe sua pesquisa aí no Google. Vamos começar sem mais delongas, não gosto de enrolar. Então são 20 segundos de exercício, você vai fazer o máximo de intensidade e velocidade que você conseguir e descansa por 10 segundos. São 8 exercícios em sequência e depois a gente descansa 1 minuto. Partiu? Vou colocar meu cronômetro aqui de 20 segundos. Primeiro exercício que eu vou fazer aqui no step vai ser trocando a base. Saltinho no step, como eu gosto de chamar, mas você pode fazer no chão se você não tiver. Prepara 3, 2, 1, só isso, ó. Quanto mais vivo, mais alto o step, mais alto o degrau, um pouco mais difícil, tá? É só isso, troca a base. Só por 5 segundos. 3, 2, 1. Descansa. Gente, eu tô muito gripada. Eu tô falando isso em vários vídeos, mas eu tô muito gripada, eu tô só catarro. Então peço desculpa pela minha voz, mas vai dar certo. Agora a gente vai fazer flexão. Esse vai ser um treino pro corpo inteiro, tá? Ó, você vai jogar o seu peito lá no chão, ou no step, e sobe. Luana, não consigo fazer flexão. Pode botar os meios no chão, ó, que vai te facilitar, tá? Aqui a bunda fica pra dentro, o peito é aberto. Não é pra fazer assim, eu vejo muita gente inclinada fazendo isso. Não é isso, a bunda pra dentro, ó, é uma posição feia mesmo, tá? Levantei, enquanto eu vou falando, gente, vocês vão fazer uma, tá? Agora a gente vai fazer o afundo no step. Unilateral, a gente vai saltar, ó. Que nem o primeiro exercício, só que agora um salto maior e amplitude, ó, maior ainda. Meu joelho quase encosta no chão lá atrás e salta. Eu gosto de usar o braço, ó, pra me dar equilíbrio e facilitar um pouco a minha base. Mais um segundo. Esse é difícil de manter o equilíbrio também. Próximo, a gente vai pro abdômen. Aqui, ó, só vai fazer isometria. Tira o joelho do chão e tira a mão aqui, ó. Você vai sustentar aqui, ó. Quanto mais embaixo você tiver, mais difícil. Quanto mais sentado, mais fácil, tá? O lance é, você vai sentar e jogar suas costas pra trás, vai ficar mais difícil. Se você ficar com as costas, né, com o seu peito pra frente, fica mais fácil. Então, quanto mais você esticar, mais se jogar pra trás, ó, sustentar a sua perna, mais vai pegar o abdômen aqui, ó. Trava o abdômen. Descansa. Próximo exercício, eu vou pegar meu peso. Com elevação frontal. Agacha e sobe. Esse vai pegar perna e ombro. Leva lá na frente. Mais 5 segundos. Solta o ar. Joga a bunda lá embaixo. Respira. Próximo, vou fazer subindo no step também. Tá? Bíceps e afundo pra perna e bíceps. Sobe, vem o bíceps. Troca de lado, ó. Alternado. Mais 3, 2, 1. Próximo. Vou fazer no step também. Subir aqui, ó. Vou jogar pra cima, desenvolvimento. E alterna a base do step. Então, jogando pra cima, vou pegar meu ombro. Concentra, que precisa de muito equilíbrio nesse também. Só mais 5 segundos. Descansa. Pra fechar, último exercício de abdômen. Ó, deitei, sobe, vai tentar beijar um joelho seu e alterna a perna.
Está acabando só mais 5 segundos. É frio, a outra metade é catarro. Pelo amor de Deus, eu até me enrolei um pouco com o tempo do treino, mas acho que vocês nem perceberam, né? O descansado meio cagado. Nossa, eu tô com muito catarro. Agora a gente vai fazer os mesmos exercícios. Ó, só um pigarro, coitadinha dela. Meu Deus, parece uma fumante de 100 anos, 120 anos. A minha voz, coisa horrível. Ó, a gente vai fazer os mesmos exercícios, só que de trás pra frente. Então, o que a gente começou, o nosso primeiro exercício, vai ser o nosso último. Então, a gente começa de trás para frente. Então, a gente vai começar primeiro com o canivete, aqui o abdômen unilateral. Depois, trocando a base com o desenvolvimento. São os mesmos exercícios de agora, agora que vocês já sabem, os exercícios dá para fazer com mais facilidade, tá? Peço desculpa que realmente hoje eu estou muito doente. Eu acho que tem catarro até no meu cérebro, está até atrapalhando meu raciocínio. Mas vocês estão vendo que eu estou tentando, gente. Minha intenção é sempre boa, por mais que eu não consiga nem falar. Partiu. Eu deixei minha colinha do treino aqui no chão. E é isso. Vocês viram que dá pra fazer tudo sem step, então se você não tiver em step não tem problema, tá? Vou colocar meu belo cronômetro e vou tentar não me atrapalhar com o tempo agora. Prepara. Canivete unilateral. Deitei, ó. Vou puxar só em uma perna. Partiu. Se você não jogar a perna no chão, vai ficar mais difícil. Beija uma perna, beija a outra. E vai alternando e vai acelerando. Só mais 5 segundos e a gente vai para trocando base com desenvolvimento. Vou virar meu step para ficar de frente para vocês. Peguei meu peso, agora são 3 exercícios com peso. Vou jogar lá para cima. Partiu. Voltei. Fechado aqui, ó. Cotovelo desce raspando na sua orelha. E quando você pisar no chão, você vai esticar. São 2 movimentos em 1, tá? Não espera pisar para depois subir, ó. São 2 coisas ao mesmo tempo. Descansei. Próximo exercício. Avanço com bíceps. Vou subir no step com bíceps. 1. Troquei. Por 20 segundos. Desce, ó, com o joelho quase no seu peito. O mais fundo que você conseguir, se você estiver com o step ou se você estiver no chão, seu joelho de trás vai lá no chão. Mais uma. Descansa. Agora, agachamento com elevação. Partiu. Só isso. Leva a bunda lá atrás e o peso lá em cima. E esse vai queimar o seu ombro. Você vai descer o máximo que você consegue. Esse é o último exercício com peso. Mais 2. Mais 1. Apoia o peso no chão. E vou fazer só a isometria na canoa. Sustenta o máximo que você conseguir, sem botar a mão aqui. Se você não consegue, pode apoiar a mão, tá, gente? Tenta, o lance é sustentar sua perna no alto e seu peito lá atrás. E vai tentando se forçar com a barriga para dentro. 3, 2, 1. Respira. 10 segundos. Afundo no step. Saltando. Partiu. Só mais 3 exercícios e a gente mata. Ó, mesmo raciocínio. Seu joelho de trás vai lá no chão, ó. Amplitude completa. Para você recrutar bastante glúteo, tá? Esse exercício demanda também muito equilíbrio e cardio. Descansa. Vou só fazer a flexão agora. Pode fazer no chão também. Prepara. Partiu. Se você não conseguir, pode fazer com o joelho no peito. Bunda para dentro, não fica com a bunda empinada, que nem eu falei para vocês. Quando estiver subindo, solta o ar. 3, 2, 1. Respira.
Para finalizar, saltinho no step. E agora você vai acelerar o máximo que você conseguir. 3, 2, 1. E aqui a gente fecha. Partiu. Terminou. Só mais 10 segundos. Acelerou? Olha para o outro lado. Trocou. Olha para o outro lado. Alonga o tríceps. Alonga o outro. Solta o ar grandão, ó. Que a sua respiração volta. Se você quiser fazer mais rounds, é só você voltar o vídeo e repetir sem problema nenhum. Peço desculpa pela minha voz, pela minha garganta. Realmente eu estou muito doente, mas eu estou tentando aqui. Eu fiquei 3 dias sem treinar, mas eu estou tentando o meu melhor, é o que eu sempre falo. Pode não ter sido o melhor treino da minha vida, mas foi o melhor que eu podia ter feito hoje, tá? Alonga aqui o adutor. Para as meninas que quiserem se inscrever na minha consultoria online, tá? Vou deixar o link aqui embaixo. Lá na minha consultoria online, vou alongar a panturrilha, eu monto o treino para vocês 100% individualizado. Então, independente se você for iniciante, se você quer emagrecer, se você for avançado, se você quer hipertrofia, se você quer melhorar seu condicionamento físico, sua saúde, sua respiração, seu cardiovascular, eu monto o treino de acordo com o que você quiser. Pode ser treino para casa, treino para academia, treino para ambos, tá? É só você me mandar mensagem aqui. E vocês também, quem é a minha aluna, tem contato diretamente comigo no WhatsApp 24 horas. Um WhatsApp exclusivo de consultoria e exclusivo de alunos. Um beijo, espero que vocês tenham gostado. Vou deixar o link do lookinho também, que é da Suprema. Tem cupom de desconto Mendes em todo o site para quem quiser comprar esses meus looks de treino. E é isso. Deixem nos comentários dos próximos vídeos que vocês querem que eu faça. Um beijo e eu espero que vocês tenham gostado.